Pode, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. No vídeo de hoje, eu te posso trazendo aí uma nova oportunidade de renda extra, uma plataforma aí prometendo rentabilidade diária, comissões sobre venda, curso, tráfego pago. Imagina você poder referenciar pessoas a comprar cursos aí, especializar na área de tráfego pago e, além disso, ganhar, né, ganhar aí comissões referente à venda de cursos, ok? Plataforma aí digital. Tal Club entregando aí uma rentabilidade sobre o investimento. Então, caso você queira investir na Tal Club, você pode ganhar aí uma rentabilidade de até 2% ao dia. Mas não fica por aí assim, só por isso, né, galera? A Digital Club é um novo projeto que eu gostei muito. Ela não tem ganhos de indicação. Você não ganha por indicar pessoas. Você ganha se essas pessoas adquirirem o curso, ok? Então isso aqui, acredito que não se enquadre no investimento de altíssimo risco que nós já estamos acostumados. É um investimento de menor risco, menor rentabilidade. Tem potencial aí para ficar muito tempo no mercado. Então vamos cobrir aqui um pouco, né? Conhecer um pouco sobre a Digital Club aqui. No PDF do site, tá? Então tá aqui, ó. Digital Club. Transforme seu futuro no mercado digital, tá? Objetivos da Digital Club. Transformar vidas através do tráfego pago. Nosso objetivo é capacitar indivíduos a alcançar liberdade financeira, ensinando estratégias comprovadas de tráfego pago e oferecendo oportunidades de investimento lucrativo. Quem somos? Uma comunidade de sucesso. A Digital Club é uma plataforma dedicada a ensinar e capacitar pessoas através do tráfego pago. Inclusive, galerinha, neste vídeo de apresentação do PDF, eu não vou mostrar a dashboard, mas acompanhe a playlist que eu estou criando agora sobre a Digital Club para você poder ter acesso a todo o conteúdo. É um conteúdo que eu vou criar um conteúdo completo sobre a Digital Club. Renato Gomes. Quem é Renato Gomes, galerinha? Se vocês estão aí já há um bom tempo no mercado digital, estão em grupos de investimento, no WhatsApp, no Telegram, você já deve ter se deparado com aquela mensagem automática de pessoas que enviam mensagens aí tentando vender algum um infoproduto, né? E quem parava essas mensagens em massa é o Autobot. E o Renato Gomes é o criador dessa plataforma, Autobot, né? A plataforma de vendas online. Então, quando eu falo em tráfego pago, esse cara aqui é um precursores do tráfego pago no país, tá? Conheça Renato Gomes, um visionário com uma trajetória inspiradora. Renato faturou já 7 dígitos com o Autobot, né? Que é um infoproduto. E agora dedica sua experiência para ajudar você a conquistar resultados. Então, Renato Gomes aí, criador da Autobot, agora também como CEO da Digital Club. Onde atua a Digital Club? A Digital Club investe todos os seus valores em cidade online, tá? Anúncios online, transparência total. Pilares e propósitos da Digital Club. Vamos aqui mais abaixo. O que é tráfego pago, né? São anúncios online aí que geram muito lucro, mas muito lucro mesmo pra galera aí. Vantagens do tráfego pago, né? Então tá aqui. Curso de tráfego pago. Então tá aqui, ó. Preço acessível, 10 dólares. Conteúdo abrangente, aprenda estratégias e suporte especializado. Então, ao entrar no grupo lá da Digital Club, você vai ficar cadastro, entrar no grupo da Digital Club, você também vai ter acesso a esse PDF, tá, galera? Para você poder apresentar a Digital Club para outras pessoas. Ele tem aqui o plano de negócios, né? Então, tá aqui, ó. O plano de negócios deles não é comissões sobre rendimentos ou sobre investimento, tá? É comissões sobre venda do curso. Realmente está lá dentro da dashboard o link para você comprar. Então, quando uma pessoa compra o curso de tráfego pago, a pessoa está interessada em ganhar dinheiro na internet aí com o anúncio, e ela compra o curso para se especializar através do seu link, você ganha uma comissão 50%. Galerinha, ah, nossa, 50%. Não, isso é normal. Se você entrar em plataformas como a Hotmart, a Wi-Fi, quando você compra um infoproduto nesses locais, a comissão pode até ser maior do que 50%, tá? Então, lucros diários distribuídos em até 10 níveis, que aí é o ganho residual, não é ganho de indicação, e rendimento diários de até 2%. Estamos falando aí da Digital Club, galerinha. Apresentação do PDF. Para mais informações aí, você se cadastra, entra no grupo da Digital Club, que vai estar disponível também na descrição do vídeo. É que eu sou o Gold Pote. Vamos ganhar dinheiro, mudar de vida e ser feliz. Ganhar dinheiro agora com tráfego pago, galerinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal.